Olá, gente. Olá, gente. Pois bem, hoje a Gê tá aqui, gente, para ensinar vocês a como eliminar as pontas duplas sem, sem estar cortando todas as pontas do cabelo, tá? Sem vir aqui pegar e simplesmente cortar, tá, gente? É uma técnica que é usada chamada de corte bordado, tá, gente? E eu vou explicar para vocês já como é que é. Mas antes de começar a explicar, eu só quero pedir para vocês que se inscrevam no canal. Por favor, tá, gente? Não se esqueçam. E não se esqueçam de avaliar esse vídeo positivamente ou negativamente. Por favor, tá, gente? É muito importante para mim e para o canal, tá? Pois bem, gente, eu vou tentar ser bem breve e explicar para vocês como fazer. Eu dividi por assim, ó, meus cabelos assim. É como eu faço o corte bordado, tá, gente? Tem gente que faz assim, ó, que começa lá do cabelinho de baixo e vai subindo, vai subindo. Só que eu acho que não há necessidade de fazer todo esse trâmite assim, tá? Então, assim, ó, é claro, se você quiser, você ergue todo o cabelo e começa a fazer com a parte de baixo, tá? Ou com as laterais primeiro e depois vai afunilando. Pois bem, vamos supor, tá, gente? Eu vou só explicar para vocês como fazer aqui, ó. ó. Vamos lá, um exemplo aqui, tá? Um exemplo pra vocês. Você vai pegar uma mecha disso aqui. Você pode pegar menos, né? Eu acho. Eu vou pegar essa parte aqui. Claro que você tem que saber certinho a parte que você já pegou, tá? Mas você vai saber como. Eu já vou explicar pra vocês, tá? Pegou essa parte aqui. Você vai torcer assim. Ó. Vai torcendo. Tão vendo, gente? O cabelo é muito preto, né? Ó. Torcendo, ó como se estivesse fazendo puxa-puxa, ó. Aí, assim, ó, você torceu, você vai olhar que ficou os cabelinhos aqui, né? Ó, assim, ó, ficou os cabelinhos aqui. Agora, eu que levantei aqui, né? Daí, assim, ó, você vai torcer, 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 até o final. Eu, geralmente, aqui no final, essas pontas aqui, ó, ó, eu dou uma leve tosadinha, ó. Faço isso, tá? Porque no final é mais complicado, ainda mais que as minhas pontas estão bem finas, né, gente? Ó, daí vocês estão vendo, deixa eu ver aqui, ó, esses cabelinhos aqui, né? Se você quiser, preste bem atenção, você vai pegar o quê? A tesoura assim, ó, deitada, deitadinha, tá, gente? Não assim, deitadinha. Você vai ficar assim, ó, eu fico contra a luz de preferência, ó. E assim eu consigo visualizar na luz qual cabelo tá com ponta dupla. E, às vezes, eu, eu posso, assim, ó, escolher. Aí, ah, esse tá, esse não tá. Então, tá saudável. Esse tá saudável, esse tá saudável. Esse aqui não tá, ó, corto. Esse cabelo tá saudável, esse não tá. Ó, esse aqui não tá aqui nas pontas, ó, eu corto. E você vai, não esquece, tem que sempre deitar. Se você não quiser fazer esse processo, que é um pouco mais demorado, de ficar olhando o cabelo que tá com ponta dupla, que não tá, você só vai, ó, vou fazer até aqui pra vocês, ó cola deitada, ó, e vai tirando ambos os lados, tá? Ó, e vai te cortando os cabelinhos. Pronto, não sobrou nenhum. O que que você vai fazer depois? Você vai pegar um óleo da sua preferência, tá? Qualquer óleo. Se você tiver um borrifadorzinho assim, tá, gente, melhor. Você vai vir depois com, com esse óleo e vai, ó, espirrar. Vou ter até demais e você vai passar nessa mecha que isso se chama é, sublimar o cabelo tá sublimar e ó vai fazendo isso se chama corte é um corte saudável também tá gente ó e você volta a enrolar novamente Tá, G? Ele vai ficar enroladinho, gente, porque daí você passa, passou o óleo, ó. Você vai saber que esse cabelo aqui, você já fez o processo. E assim você vai. Pega mais uma mecha, uma mechinha, enrola. Enrola novamente. Again. Ó, gente. Eu vou pegar aqui. Eu não vou fazer no meu cabelo todo, senão vai demorar muito, tá? E depois você vem, ó. Eu consigo ver aqui, ó, quais estão. Na luz é bem melhor e na frente do um espelho, tá? Ó. Ó, e vai cortando, e vai cortando, tá? E depois passa o óleozinho e deixa. Assim você vai fazendo no cabelo todo. Depois que você terminou, você vai fazer uma lavagem novamente. Você vai ver como o seu cabelo vai nascer de novo. Uma, gente, você vai tá fazendo, vai tá parando as pontas é, saudavelmente, né? E ao mesmo tempo você vai estar tá fazendo uma umectação, né? Porque qualquer tipo de óleo, G, pode ser é, óleo de argão, óleo de buriti, óleo disso, daquilo, não importa o óleo, tá, gente? É o óleo da sua preferência, tá? Para você ajudar a selar e aqueles fiozinhos que estão querendo, né, é, formar a ponta dupla, você já aproveita e já pega eles de jeito para que eles não não cresçam mais tá então você já tá fazendo uma coisa saudável faça isso em todo o cabelo e depois você faça o que você costuma fazer lava condiciona né A gente seca e vocês vão notar como o seu cabelo vai estar tá muito mais saudável do que você do que você tivesse vindo aqui e simplesmente pego aqui ó só essas porque não adianta você vem aqui pega aqui as pontas ah isso aqui Pronto, corta as pontinhas. Não, gente, não adianta. Então, vocês têm que pegar e fazer assim, com o um corte bordado, que daí vai dar super certo e você não vai estar tá mexendo no comprimento do seu cabelo, desnecessariamente. Tá ok? Vê se isso não é legal. Uma dica legal, não é, gente? Então, ó, não esqueça de avaliar, e dar um joinha pra G, ou de negativar se você não gostou, e de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. Tá ok? Beijo pra vocês e até o próximo vídeo.